Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Academia Musical. Hoje, no vídeo de hoje, vamos aprender a tocar a música Where Did You Sleep Last Night? Música do Lead Belly e popularizada pelos Nirvana, ok? Então vamos tocar aqui a versão dos Nirvana. Para começar, a minha guitarra está afinada meio tom abaixo, ou seja, cada corda está afinada bem meio tom abaixo. Se quiser tocar igual à original, ou à versão dos Nirvana, então tem de afinar a sua guitarra meio tom abaixo. Mas pode tocar com a afinação normal, ok? Não há problema nenhum. Mas vai ficar um pouco diferente se tocar em simultâneo comigo. Em termos de acordes, a música é bastante simples. Nós temos Mi maior, Lá maior, Sol maior e Si maior. No lugar de Si maior, podemos também tocar power chord. Isto é o que Kurt Cobain toca na versão original dele, na versão dele, claro. Então toda a música consiste na sequência de acordes Mi maior, Lá maior, Sol e Si. Já vou mostrar aqui este pormenor do baixo. Para começar, vamos aprender o ritmo. Ok, devido ao tempo 6x8, temos este ritmo com swing, repara. Nada mais é que baixo, cima, baixo, cima, baixo. Repare. Outra vez. Então vamos lá. Vou cantar e tocar a sequência para ver como fica e quando são as mudanças de acordes. Tell me where did they sleep last night? In the pines where the sun never shines. I'll shiver the whole night through. Neste momento deve-se estar a perguntar que nota é esta que eu estou a tocar. Então quando estivermos em Si maior, nós vamos tocar a sequência de Si. Vamos tocar aqui a nota, a terceira casa da sexta corda, duas ou três vezes, depende de quando formos à nota. Isso também fica um pouco ao seu critério. Por exemplo, ok? Sequência toda. Mi, Lá, Sol, Si, nota. Ok. Então toda a música, na parte cantada, é exatamente desta forma. Não muda nada, ok? Basta aprender esta sequência e pode tocar a música toda. Agora há mais um pormenor. Antes de começar a cantar, temos a sequência normal de acordes, mas temos aqui um pormenorzinho, uma sequência no baixo. Vou demonstrar. Thank you.
Então, no Mi, quando estivermos a tocar... No segundo compasso, quando subimos com a mão, com a palhetada, vamos tocar corda solta, Mi, a sexta. Segunda casa. Terceira casa. E vamos tocar o Lá com o dedo indicador. Pode tocar apenas power chord. Repare que eu estou a tocar apenas quarta corda e terceira corda. Ok? Lentamente. Depois continua a sequência normalmente. Depois passa para a parte cantada, que é como já vimos. Ok, pessoal, espero que tenham gostado desta aula. Na descrição do vídeo eu tenho links para os cursos de guitarra, um e-book com acordes grátis para você descarregar para guitarra, vários acordes, 150 acordes num e-book para você descarregar gratuitamente. Peço-lhe que coloque um gosto se gostou do vídeo e que subscreva o canal, ok? Até ao próximo vídeo.